E aí pessoal, beleza? Julio Altec. Bom, pessoal, nesse vídeo, claro, como vocês estão vendo aí, a gente vai fazer um unboxing deste novo aparelho lançado em 2021, o Inspire Lite. Pessoal, olha só, a gente vai fazer um vídeo, pessoal, futuramente, comentando aí sobre os três modelos aí, né, daquela sequência, né, Inspire Key, Key Compact e Lite, ok? Para vocês darem uma olhadinha direito aí, enfim, e decidir qual adquirir, beleza? Então fica ciente disso aí na hora de adquirir o produto, né? Enfim, aí a gente vai fazer um vídeo mais detalhado disso aí, ok? Beleza? A caixa é igual o Spire Key Compact, ok? Mesma caixa, certinho. O que poderia a Atomics ter feito, né? Enfim, já que os modelos são quase meio parecidos no design, talvez mudar as cores, né? Sei lá, como o modelo da Atomics, né? O símbolo da Atomics ali é meio roxo, né? Rosa assim e tal. Talvez um branco, um roxo, um rosa, enfim, sei lá, enfim, para diferenciar, beleza? Ok? Claro, não sei se no próximo lote aí eles podem fazer isso. Seria bacana, porque tem uma diferença, entendeu? Eu não sei se seria. Eu acho que não ficaria mais caro, só que é um detalhe, pessoal, como vocês sabem, né? Para quem tem PS4, já teve, enfim, o PS4, ele é o PS4, ele é o black, né? O preto. Aí depois que eu lançou o branco, aí o branco era mais caro que o preto por causa da cor. Aí teve gente que até pintava ele. Ok? Eu colocava skin, assim, enfim. Beleza? Mas acho que na parte de década, só mudar a cor aqui, acho que talvez não mudaria o preço, não. Eu lembro para vocês que a Atomic lançou o Atomics i3, aquele padrãozinho dele lá, aí depois lançou um que o pessoal gostou. Era azul e preto, né? Você não tá enganado? Azul e preto. Talvez a Atomics poderia, talvez, enfim, no próximo lote, ou do Spire Key, ou do Light, ou dos três aí, mudar as cores, sabe? Vim azul, vim rosa, vim roxo, sei lá, enfim. Para dar uma diferenciada aí. Ok? Beleza? Enfim, vamos parar de enrolação, pessoal. É só abrir o caixote aqui do boneco. Ok? Padrão. As caixas da Atomics, pessoal, a caixa dela é bem, sabe? Bem feita, sabe? Não é pra nada não, é da hora, né? Não sei se por isso que encarece o preço, né? Vai saber. Ok? Vamos aqui, ó. Aqui é o guia rápido. O Spire Light, né? Que praticamente quase ninguém vê, mas enfim. Vamos aqui do lado aqui. Vamos ter aqui a fonte. Essa fonte aqui, pessoal, deixa eu ver. Esse aqui é 2.000 mAh, galera. Ó. Essa dá pra ver? 2.000 mAh. Ok? Temos aqui também o controle padrão da Atomics, né? Eles não mudam praticamente nada. Eu tenho que testar o próprio controle, esse controle aqui, galera, dos Spires aqui que chegam em minhas mãos, para ver se a recepção é boa. Ou é igual o i3, S3, enfim. E, claro, um bem top aqui, pessoal, o cabo HDMI flat, cara, bem bacana, velho. E pelo que eu vi, é bem grande aqui, hein, pelo jeito aqui, ó. Tem 3, 4 dobras aqui. Caramba. Beleza? Ok? Bom, aí tem um deco aqui, claro. Tem esse puminho aqui. E tem o Guia Rápido, mas aqui isso aqui é em inglês, né? É em inglês mesmo. Igual o outro, né? Não tem padrão, né? Não tem padrãozinho assim da Atomics aí. Da hora. Com uma caixinha azul, né, Atomics? De repente você pode mandar sei lá, um lote, um Dex azul. Um Blue aí. Um Spire Light Blue. Ok? Beleza? Mais nada. Tira aqui. Vamos aqui abrir o boneco. Depois eu vou até mostrar a diferença entre os três, né? Ó. Ok? Como vocês estão vendo aí, não teve diferença não. Teve sim, já de frente, né? Cadê acho que a câmera ficou melhor. O carregador sem fio. Então, dos três, pessoal, o mais barato com certeza vai ser esse, porque não tem carregamento sem fio. Por isso que a bateria dele é 2.000 mAh. Ok? Tem as saídas aqui de ar, né? Porque o ar quente sobe, então tem essas entradas aqui. E pode ver que é perto da onde, pessoal? Dos thunders. Olha só aqui, ó, tá vendo? Perto dos thunders, ok? Aqui já, ó, a parte das antenas, saída SPDIF, internet, HDMI, AV e a conexão da fonte, né? E o botãozinho aqui. Chega mais perto pra você dar uma olhadinha, ó, bacana. A câmera focou. A câmera tá boa, né, pelo jeito ali. Enfim. Muito top, né, galera? O frontal dele
também é igual o Spire Key Compact, né? Tá escrito Spire Lite. Aí tá o logotipo, quando você liga o aparelho fica ligado o logotipo aqui da Atomics, bem interessante, né? E aqui o visor, né? Que não é logotipo do canal, pessoal, apenas um número do canal, beleza? Aqui interessante aqui, nesse logotipo, porque bem no meio aqui tem onde liga aqui o botão. E aí aqui, pessoal, aqui ele liga aqui via... tocou, ligou, beleza? Ok? Bacana. Aqui nas laterais aqui, ó, os furos, padrão. E USB 2.0, ok? Tá aí. Novo modelo da Atomics aqui no canal, beleza? Como vocês viram, não tem tanta diferença do outro, né? Como vocês viram aí, beleza? Mas é só para você ter, depois vocês vão ter a noção aí quando você pegou o aparelho. Só você ver que o aparelho tem carregamento sem fio, né? Você tem um iPhone, sei lá, um Samsung, um Xiaomi, um LG que tem essa função de carregamento sem fio, o Spire Key e o Spire Key Compact é para você. É um pouco mais caro, ok? Gil, não tô nem aí com isso aí, eu quero mais barato. Aí o Spire Lite, que é para você, entendeu? Porque ele tem um preço abaixo do que o Spire Key Compact e o Key, né, normal, beleza? Pelo carregamento sem fio, beleza? Aí, como eu tô com os 3 modelos aqui, pessoal, a gente pode até fazer um comparativo entre os 3, enfim, tal, beleza? Talvez algum outro vídeo. Talvez nem precise, porque tem no canal aí os vídeos, né? Mas talvez eu possa fazer um vídeo mais detalhado aí, como para você adquirir o seu produto. Do jeito que eu tô falando aqui, pessoal, é batata. Esse vai ser mais barato, com certeza. O Key é o mais caro. E o Key Compact é entre o Key e o Lite aqui. Beleza? Aqui tem o logotipo aqui da Atomics, né? Vamos ver se a câmera vai focar. Vai, câmera, foca. Aí, ó. Beleza? Tranquilo. Então, pessoal, o que eu acho aqui da Atomics, você poderia mesmo, já que os modelos são praticamente quase, ou praticamente igual, da cor, né? Sei lá, o Lite poderia ser azul aí da caixa, o próximo lote do Key Compact ser na cor do logotipo da Atomics, e o Key, né, algum outro próximo lote, claro, sair cinza, sei lá, azul não, azul, porque o azul seria bom nesse aqui, ó. O azul aqui, o rosa, o roxo, enfim, no Key Compact e pode deixar preto, né, o branco mesmo, o Spire Key, o primeiro ali, padrãozão que foi o primeiro a chegar, né? Ok? Então, é isso aí, pessoal. Um unboxing aí pra vocês aí do novo modelo da Atomics, né? O Spire Lite, ok? Até me confundo às vezes. Ó, 3 modelos, hein? Spire Key, Key Compact e Lite, ok? Gil, sempre o pessoal vai perguntar, então eu sempre estou repetindo os vídeos. Gil e o Android, né? Tô querendo um Android, enfim e tal, pessoal. Vamos ver no decorrer do ano se o planejamento de lançar o Atomics 2.0 Android vai ser lançado mesmo ou não. Vamos ver, beleza? Ok? O planejamento era para ser lançado. Vamos ver alguma informação da Atomics, se eles quiserem que eu faça algum vídeo explicando, alguma coisa do tipo, enfim. Não, já pode falar que vai ter, que não vai ter, por isso, por aquilo, aí a gente até pode comentar em algum vídeo, mas o ideal mesmo é o pessoal da Atomics mesmo lançar um tipo de comunicado, informação sobre o Android, porque eu sei muita gente que gosta, né, de aparelho Android, então espero que a Atomics lance algum comunicado, enfim, ou ele repassa para mim, ou eu repasso no fórum, e a gente repassa em vídeo aqui no canal, beleza? Então vai, galera, tamo junto, hein? Depois, pessoal, eu faço um vídeo, claro, das primeiras impressões aqui do Spire Lite, beleza? Eu fiz do Key Compact, do Key normal, né, o primeiro, e vamos fazer isso aqui também, beleza? Um abraço aí pro pessoal da Atomics. Pessoal, um lembrete, hein? A gente fez um unboxing do Spire Key Compact e as primeiras impressões, funcionamento do VAR ok, IPTV ok, VOD ok, canais ok, YouTube ok, tá tudo ok, pelo que eu vi ali, o aparelho tá funcionando muito bem. A diferença, pessoal, dos modelos da linha Spire, né, que é essa linha aqui, são, claro, a parte de processadores, né, processador de nova geração, né, de segunda geração, claro, beleza? Gil, queria um mais barato ainda da Atomics. Qual que é? É o Atomics i3, cara. Mas o i3 é só IKS, mano. Então você tem que ver que detalhe. Já eu quero só para internet. Dependendo, será que compensa para você? Será que um ideal seria um S3 ou um T3? Beleza? Porque com o tempo, pessoal, os preços vão dar uma baixada, né? Tem esse detalhe aí. Beleza? Então, fique esperto aí. Tranquilo? Então é isso, pessoal. Tamo junto. Qualquer novidade, a gente se encontra de novo no canal. Quer produtos, claro, você procura a galera da Electronic Shop, hein? É nóis, hein? Tamo junto. Julião Tech, desligando.